Será que vai carregar a mesa? É vivo já, fazer a leite aqui ao porto. Tem que passar, mas depois tem que manter. Olha, é que temos uma ação para cima do sol. Aqui. Não dá. Não dá. Vai, cura! Adoro equipas! Tino e Sara, não se esqueçam que a câmera filma debaixo de água, dentro e fora. Sejam criativos. A Sara pode ser o árbitro. Neste momento ela vai tirar a bola quando está o sinal final. Dino, vira para nós, a bola. A Sara vai tirar a bola ao sinal sonoro e depois vai entrar para continuar a filmar. Vai para ser tudo. Estão preparados? Nós de um lado as meninas do outro. Alguém tem que vir ao livro para o que fica comigo. Ok, Biggie.